Ó, saindo, hein? Quem é tu? Tá saindo? Ó, Diogo Barbosa. Saindo triste, pensando na entregada que ele deu contra o Bragantino. Foi essa entregada que fez tu sair, irmão. Foi essa entregada. Se tu não tivesse entregado contra o Bragantino, tu ia ficar no time, pai. Pronto, desabafei, pessoal.